Boa noite, Marcelinos. Finalmente dando as caras aqui. Ontem, como vocês sabem, foi a cerimônia do Oscar. E como de vez em quando rola uma Marcedica de filme por aqui, eu queria ter aproveitado esse gancho para passar dicas de alguns filmes que estavam concorrendo ao Oscar de melhor filme e estão nas plataformas de streaming aí de fácil acesso. Nenhum deles ganhou, mas acho legal dar essa Marcedica mesmo tendo passado o dia.